Um grande exército se levantou. Sinto teu vento a soprar. Ouço uma voz que vem do céu, dizendo: profetiza. Sobre esse vale eu já posso ver, eu já posso ver. Dizendo: profetiza sobre esse vale, eu já posso ver. Algo novo começou, a nova estação chegou. Ouço o barulho, algo novo começou, a nova chave virou. Ouço o barulho,
honrarei o que os teus lábios falarei. Mas quando profetizares, profetiza com autoridade. Diga a minha palavra com verdade. Ela é força, ela é vida, ela é poder. E esses ossos secos viverão, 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 viverão. Aquilo que estava morto vai voltar à vida. Viverão, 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 viverão. velocidade, constância, fogo. Serão a marca dessa nossa geração.